Oi, gente, tudo bem? Sou Giovana Guido, nutricionista, e hoje vamos falar de uma planta, de uma semente, na verdade, muito especial, que é a quinoa ou quinoa. A pronúncia pode ser feita das duas formas. A quinoa, na verdade, é uma semente. Muita gente acha, até eu mesma achava no passado que era um cereal, mas é uma semente com características de cereal e de semente. Ela tem um mix ali. É considerado um super alimento. Tem vários nutrientes, vários benefícios. Ela é consumida assim há mais do que 5 mil anos, lá pelos incas no passado. Então, assim, é um alimento maravilhoso, criado por Deus. E hoje eu vou contar no vídeo o que acontece se você consumir quinoa todos os dias. Faz bem? Pode fazer mal? Tem alguma contraindicação, algum efeito colateral? Como consumir aquilo? Então, bora lá. Bom, para começar, a quinoa, ela não tem glúten. É uma semente que tem uma boa quantidade de proteínas. Na verdade, ela é uma das únicas sementes que tem assim um perfil bem completo de aminoácidos. Por isso, ela é tão consumida por vegetarianos e veganos. Ela tem vários nutrientes: fibras, magnésio, complexo B, ferro, potássio, cálcio, vários antioxidantes e etc. Então, primeiro vamos listar alguns dos benefícios das ações da quinoa. Primeiro, pode prevenir anemia. Ou seja, ela não entra tanto no tratamento da anemia, ela pode ser usada, né? Mas não vai ser ali o determinante. Mas ela pode ser usada para prevenir, porque ela tem ferro, tem complexo B e tem a riboflavina, que é a vitamina B2, o que pode ajudar na prevenção da anemia. Se você já tem uma anemia instalada, você pode consumir a quinoa, vai ajudar, mas só ela não vai ser o suficiente. Você vai precisar, às vezes, de uma suplementação, outros alimentos mais ricos em ferro, até mesmo B12 também, ácido fólico. E etc. Mas a quinoa pode ajudar. Número 2, pode ajudar no emagrecimento. Por que que a quinoa pode ajudar no emagrecimento? Assim como qualquer alimento, não é que você vai comer quinoa e vai emagrecer. Isso não existe. Mas certos alimentos têm algumas ações que facilitam o processo. Para emagrecer, você tem que ter o conjunto: boa alimentação, menos calorias, menos carbos, tem que fazer atividade física, tomar mais água. Então, assim, milagre não existe, mas a quinoa pode ajudar com certeza. Primeiro, ela é rica em fibras, então pode promover saciedade, ajudar no intestino, controlar níveis de glicose, insulina, manter saciedade por mais tempo, evitar a compulsão e tudo mais. Ela tem magnésio, cálcio, potássio, vitamina B6. Todos esses minerais e vitaminas, eles ajudam de alguma forma no metabolismo. Tem a B6, que atua muito na parte emocional, então reduz um pouco a ansiedade, reduz um pouco a compulsão. O potássio, ele é muito importante nessa coisa de reduzir inchaço. Pessoas que comem pouco potássio, elas são mais inchadas. Então, o potássio entra nessa ajuda do emagrecimento. Então, se você, né, tem menos compulsão, tem menos ansiedade, intestino funciona melhor, glicose fica ali mais controlada, querendo ou não, isso ajuda no seu emagrecimento. Sem contar os aminoácidos que ela tem, a proteína que ela tem, que promove saciedade também, ajuda a fazer manutenção de massa muscular durante o processo de emagrecimento. Número 3. Falando em massa muscular, ajuda a aumentar ou a manter a massa muscular conquistada. Como eu falei, né, durante o processo de emagrecimento é muito importante você ter uma alimentação correta, treinar para manter sua massa muscular. É muito normal perder massa muscular no emagrecimento. Então, se você tem uma dieta rica em proteínas, rica em aminoácidos, treina pesado, então você colabora. A quinoa, ela pode ser usada como fonte de proteínas e aminoácidos por quem é vegano e vegetariano, mas ela entra também como complemento para quem come carne, ovos. Ela ajuda ali a bater a sua meta do dia, ajudando a ganhar ou a manter massa muscular. Mas novamente, ela não faz o trabalho sozinha, não é comer quinoa que você vai ganhar massa muscular, né? Tem que treinar pesado, dormir cedo, tomar água e todas aquelas coisas que a gente já sabe. 4. Se você come quinoa todos os dias, você pode ter mais força, mais energia, melhorar a sua performance. E os incas já descobriram esse benefício há mais do que 5 mil anos, né? Para trabalhar duro. Por quê? Quinoa tem bastante carboidrato. Então, por exemplo, ó,
Essa aqui eu compro já um pote grande, né? A semente crua. E aí eu cozinho, mas você pode comprar flocos de quinoa também, que é tipo flocos de aveia. Ó, um quarto de copo, 44 gramas, tem 28 gramas de carboidrato. Então ela vai ajudar muito a dar força, dar mais energia, disposição. É um carboidrato bom, carboidrato de boa qualidade, carboidrato saudável. Ela também tem um pouco de ferro, zinco, complexo B, tudo isso atua nessa coisa de força, energia, disposição, melhor circulação por conta do ferro. Complexo B, tem a coisa da massa muscular também, que já emenda, né? Ganha força, massa muscular e tudo mais. Quem quer emagrecer pode e deve consumir quinoa, mas com moderação. Vocês viram, né? Um quarto de copo, que é bem pouquinho, tem quase 30 gramas de carboidrato. Por mais que seja um carboidrato saudável, não pode pisar ali na jaca, né? Não pode consumir quinoa até dizer chega, porque senão você vai estourar os seus carboidratos. Mas porções pequenas você pode e deve consumir sim, certo? Mais um benefício da quinoa, ela pode ajudar na prevenção de enxaqueca, por conta de magnésio, por conta de vitamina B2, vitamina B6, como eu falei, complexo B, né, de forma geral, ajuda muito nessa coisa, dor de cabeça, enxaqueca e tudo mais. Falando ainda em enxaqueca, mais um, pode ajudar na prevenção de doenças e de envelhecimento, por conta de vários antioxidantes que a quinoa tem, como quercetina, flavonoides, quinpeferol. Na verdade, quando você tem uma alimentação mais natural, coisas que Deus fez, como a quinoa, legumes, verduras, frutas, sementes, óleos sem muito refinamento, grãos mais naturais, você previne doenças de forma geral, você reduz sintomas de doenças que você já tem. Então, no caso da enxaqueca, por exemplo, se você tem muitos episódios de enxaqueca, tenho certeza que se você mudar sua alimentação para melhor, você vai ter menos episódios e até talvez se livrar da enxaqueca. Isso acontece muito também, por exemplo, com pressão alta, diabetes, doenças inflamatórias, doenças intestinais, doença autoimune. Quando você muda sua alimentação, gente, assim é mágica. Bem, né, que os antigos já sabiam que os alimentos funcionam como medicamento. Na verdade, os alimentos podem ser o nosso medicamento ou podem ser assim a nossa droga, digamos. Hoje em dia a gente tem muita coisa processada, industrializada, que não ajudam em nada, só pioram os sintomas das doenças, só fazem você ter mais dor, mais sintomas, sofrer mais. E muitas vezes você nem sabe que está ligado com a alimentação, porque muitos médicos nem falam isso. É papel do nutricionista informar isso. Então, eu estou aqui cumprindo a minha missão de nutricionista para dizer que sim, você pode reduzir drasticamente, até curar certas doenças só com alimentação, entrar em remissão, por exemplo, de várias doenças. Falando novamente em doença, problema de saúde, a quinoa pode ajudar a prevenir osteoporose. Então, muita gente acha que para manter a saúde dos ossos, dos dentes, tem que ficar consumindo leite e derivados. Não. Todas as sementes têm um certo nível de cálcio, as folhas verdes escuras têm cálcio, os grãos têm um pouco de cálcio, uns menos, uns mais. Quinoa tem cálcio, tem magnésio, tem manganês, o que ajuda na saúde óssea. Então, se você não consome leite e derivados todos os dias ou quase todos os dias, eu, por exemplo, não consumo, não tem problema algum. Você não precisa de leite e derivados para ter saúde óssea, para ter saúde dental. Você só precisa adequar a sua alimentação, consumir mais sementes, mais grãos, mais folhas e etc. E a quinoa pode ajudar a melhorar pele, cabelo, tudo isso que a gente quer, né? Ficar mais bonito, ficar mais jovem, prevenir aí um envelhecimento precoce. Ela tem os antioxidantes, complexo B. Então, por exemplo, biotina, vitamina B7, vitamina B12, que ajuda muito na circulação sanguínea, mais oxigênio. Então, para manter o seu cabelo legal, pele saudável, você precisa disso. Na verdade, como eu acabei de falar, né? Para prevenir doenças, precisa de uma alimentação saudável e isso reflete no seu exterior. Quando você come mal, infelizmente muita coisa reflete, tipo a coisa do leite e derivados. Quem sofre muito com acne, por exemplo, problemas, eczema, alergia na pele, sintomas na pele, tira leite e derivados por 2 semanas, pra você ver. E quando eu falo leite e derivados, não é só leite de caixinha disso aqui, não, tá? É iogurte, é queijo branco, queijo amarelo, é leite desnatado, leite em pó, até mesmo iogurte light, diet, iogurte natural, tira tudo que vier do leite de vaca ou de outros animais. Você vai ver a diferença que vai fazer na sua pele, no seu intestino, redução de gases, barriga e tudo mais. Como consumir a quinoa agora?
Como incluir a quinoa na sua alimentação? É o que eu sempre falo, da forma que você quiser, da forma que você conseguir. Por exemplo, eu gosto muito de consumir quinoa como se fosse arroz. Então eu, aqui na minha casa, né, meu marido, minha filha, a gente não consome arroz como hábito. Então eu cozinho essa quinoa, geralmente eu uso uma porção da quinoa, tipo uma xícara, uma de quinoa, duas de água. Então, um para dois, né? Uma de quinoa, dois de água, ou duas de quinoa e quatro de água, por exemplo, se você quiser fazer um panelão. E aí eu cozinho aquilo, coloco um pouco de sal, tomate, espinafre, temperinhos, cúrcuma, páprica, tem que temperar bem, tá? Você pode até colocar um pouquinho mais de sal para ela ficar bem temperadinha, que se você não coloca nada, nada, nada de tempero, ela fica meio sem gosto, né? Então, coloca uns temperinhos naturais, coloca tomate, coloca espinafre, uma delícia, eu adoro. E aí você consome aquilo com seus ovos, sua carne, salada, legumes, verduras, até mesmo com feijão. Se você quiser consumir com feijão, com lentilha, fica muito bom também, grão de bico, qualquer leguminosa, porque daí você vai ter mais proteína ainda. Por mais que você seja carnívoro, coma carne, ou seja vegetariano, vegano, você pode fazer essas combinações. Ou você pode comprar quinoa em flocos e usar na substituição da aveia. Você pode fazer bolo, pode fazer pão, pode fazer mingau. Ao invés de usar aveia para fazer mingau, você pode fazer quinoa. A quinoa não tem glúten. A aveia naturalmente não tem glúten, mas ela é muito contaminada por glúten ali no processamento. A quinoa geralmente não é. Ele é um grão assim mais nobre, digamos. Infelizmente o preço é um pouco maior também, nem todo mundo acha. Mas você consegue achar online, em loja de produtos naturais, mercadão, você compra granel, às vezes sai mais barato, buscar pela internet um preço mais em conta, empórios de produtos mais assim selecionados, digamos. Então, né, se você puder, se você conseguir, consuma. Se você não consegue ter todo dia, comprar todo dia, compra de vez em quando, compra uma vez por mês, pelo menos, para ter um pouquinho desses benefícios. Claro que para colher, né, esses benefícios do vídeo de hoje, tem que consumir todo dia, toda hora, mas consumindo de vez em quando já é melhor do que não consumir nunca, né? Muito melhor do que arroz, macarrão, farinha, farofa, etc. A quinoa não tem contraindicações, não tem efeitos colaterais, eu só deixo aquela ressalva, como eu falei, dos carboidratos. Então, quem quer emagrecer, quem tem diabetes, quem tem resistência à insulina, que precisa controlar os carboidratos na alimentação, pode consumir todo dia até, mas reduz as porções. Então, consome 2, 3 colheres, ou consome, se for fazer um bolo, né, uma receita mais saudável, um mingau, consuma uma porção pequena, sem exagero, porque daí a base da sua alimentação tem que ser mais low carb. Se você tem diabetes, quer emagrecer, tem resistência à insulina, tem que ser mais low carb. Então, a quinoa não se encaixa muito bem na low carb, porque ela é fonte de carboidratos. Então, tem que dar uma seguradinha. Mas você pode consumir em poucas quantidades. Sim, consome ou todo dia um pouquinho, ou dia sim, dia não, por exemplo, já vai ajudar. Então, comente abaixo se você gosta de quinoa. Comenta, eu gosto de quinoa. Ou se você não gosta, se você nunca consumiu, me conta abaixo. Nunca consumi quinoa, Gi, não conheço. Ou eu não gosto de quinoa, eu gosto de quinoa. Comente aqui abaixo. Muito obrigada, deixa um like pra ajudar o vídeo aqui. Beijo. A gente se vê em breve. Tchau, tchau.